na categoria de hatch compactos, ele chega com uma versão apimentada, prometendo trazer muita diversão com seu motor 1.0 turbo, que aliás lá na Europa é um motor premiado. Estou falando do New Fiesta EcoBoost em detalhes. Acompanhe. Olhando para a frente do New Fiesta, ele recebeu um novo para-choque, nova grade e novo conjunto ótico, que já vamos detalhar. O conjunto ótico é em dupla parábola halógeno, com máscara negra nessa versão EcoBoost. Integrado a ele, nós temos indicação de seta. Abaixo, nós temos um farol auxiliar alojado ao redor de uma moldura negra. A sua grade, agora, ele é um tanto convexa, com um grafismo bem interessante, que é do tipo colmeia, onde nós temos colmeia cheia e vazada, dando um ar tridimensional bem bacana. Essa colmeia cheia aqui é em preto piano, que pode vir em prata ou em cromado, dependendo da versão. Abaixo, nós temos um spoiler em dupla camada, dando um ar de esportividade ao Fiesta. E o seu capô possui alguns vincos, com uma elevação ao centro, apontando para logo Ford. Na lateral, nós temos um hatch compacto com um entre-eixos de 2,49. Destaques para essa versão são as rodas aro 16 em preto piano. Inclusive, são montadas com pneu Pirelli P7 com perfil 50. Deve deixar o New Fiesta grudado no chão. Elas são quatro furos, possui freio a disco ventilado na dianteira e tambor atrás. Ele tem freio ABS com EBD, controle de tração e estabilidade. E também a função de auxílio em partida e rampa, que nessa categoria é difícil de se encontrar. O retrovisor recebe um aplique em preto piano com indicação de seta. A coluna B recebe um aplique preto fosco e a porta é do tipo slim. Eu não tenho aquela moldura vermelha aqui na cor do carro. E é de dupla vedação. Nós temos vedação na estrutura e na porta, que quando fechado, ele dá um isolamento acústico perfeito. A lateral com a cintura de linha alta, com vincos bem marcantes, valorizando bastante o carro. Aqui na traseira, o que se destaca são as lanternas, que é na vertical, invadindo bastante a lateral do carro. Deu um efeito visual bem bacana, o carro sendo vermelho com a lanterna, ficou tudo bem integrado. Achei que ficou bem legal. Nós temos a presença do limpador traseiro, com desembaçador, aerofólio com a terceira luz. Nessa versão ele vem com sensor de estacionamento, que ele recebe seu nome, Fiesta, com a sua versão EcoBoost. Aqui no porta-malas nós temos 281 litros. É um porta-mala bem acabado, todo forrado, não se vê lata aparente. Aqui nós temos luz de cortesia, ganchos para fixação de sacolas e abaixo nós temos um step de rodagem temporária de ferro aro 14 que te dá segurança de rodagem até 80 km por hora. Essa é a chave do New Fiesta, ela é do tipo canivete, então para dar partida é simples, basta colocar aqui no alojamento, não é necessário pisar no freio. New Fiesta em funcionamento. O seu quadro de instrumentos ele é bem bacana, assim, bem iluminado, com boas informações, bem colorido, que nós já vamos explorar ali o seu computador de bordo. Então aqui nós temos aqui a função do computador de bordo, então cada toque ele vai alternando ali ao centro. Então nós temos odômetro geral, um toque nós temos o trip de viagem, que é o parcial, mais um toque nós temos autonomia do tanque, outro toque nós temos consumo instantâneo, mais um toque nós temos aqui o consumo por litro, a média de consumos por litro, mais um toque aqui nós temos a média de quilômetros por hora e aqui a temperatura externa, voltando ao principal. Então em cima nós temos a posição das marchas, então é P, R, N, D e Sport. Aqui à esquerda nós temos o conta-giros, analógico. Aqui à direita, velocímetro, também analógico. E aqui ao centro nós temos o indicador do nível de combustível, também analógico. Tá? Então aqui o seu volante, ele é um volante com uma boa pegada, não é revestido em couro, tá? Tem um ressalto aqui para ajudar na empunhadura, mas ele não é revestido em couro. Aqui ao lado nós temos os comandos da mídia, da multimídia, que nós já vamos explorar, tá? Aqui é onde eu estava navegando ali pelo computador de bordo. Aqui nós temos o comando do esguicho do para-brisa com variável intermitente, tá? Então isso é bem bacana. Aqui na porta nós temos todos os vidros, os quatro vidros elétricos do tipo de um toque automático, travamento dos vidros traseiros, retrovisor aqui com regulagem interna elétrica. A abertura da porta, ele simula um metal frio, tá? Mas é plástico, é pintado aqui. Então passa uma boa impressão, fica bacaninha, tá? Mas não é metal. A forração da porta, ela é toda em plástico rígido, tá? Aqui no apoio é um tecido, tá? Tem um tecido. Aqui ao lado nós temos o comando para ligar o farol auxiliar, tá? O farol principal. E aqui o dimmer, que é um potenciômetro da luminosidade do painel, tá? Saída do fluxo de ar.
Então, o painel, ele é todo em plástico rígido, com uma textura, tem diferentes texturas, então são três tipos de textura. Passa, sim, uma boa impressão, mas não é soft touch, tá? A central multimídia é uma central já conhecida, é a Sync 3, herdada aí da EcoSport, é uma central multimídia bem moderna, que vamos explorar aqui. Então, nós temos várias configurações nessa central, que é bem bacana. Eu já vou entrar aqui direto nas configurações do carro, que eu acho bem legal. Então nós temos, olha que bacana, o controle de tração e assistente partida em rampa, eu desativo e ativo via software, olha que bacana. Isso é o que tem de automação mais moderno no mercado, então não é botão físico. Via software eu consigo interagir no equipamento físico, que eu acho isso bem legal. Aqui ele vai mostrar as chaves administradas, que estão cadastradas no carro, sons de alerta. Então, tudo ele me traz informações ao lado. Então, se eu tenho dúvida, ele me fala, me explica o que é a função. Então, assistente partida em rampa, vamos deixar habilitado. Então, ele segura o carro ali por volta de 2 segundos numa rampa para dar tempo de você arrancar e o carro não descer para trás. Bem legal. Então, nós temos aqui mais funções como... voltando aqui. Nós temos aqui a parte de sonorização. Ele tem um bom áudio, tá? É muito bom o áudio dele. Tá bem legal. Assistência de emergência. Isso aqui, quando habilitado, se você tiver um celular espetado na central com um número de emergência a ser discado, então, numa colisão severa, por até o motorista perder a consciência, o carro já faz a discagem pelo celular acoplado para o número de emergência. É bem bacana. Tá? Bastante segurança aí. Tá, tem Bluetooth, o carro ele é compatível aí com Apple CarPlay e Android Auto, tá? Então tem muita conectividade. Controle de voz, modo manobrista, onde você seta uma senha e você limita as funções do carro, inclusive velocidade aí para não ter abusos. Nós temos a parte de bússola, áudio, então ó, tem várias rádios memorizadas, parte de telefonia, sincronismo com os celulares, aplicativos compatíveis, então a gente tem até uma store aí com aplicativos compatíveis a essa central Sync 3, tá? Então é uma central bem moderna, ela é aquele do tipo flutuante, mas aqui no New Fiesta, pela curvatura, inclinação que do painel e do para-brisa, eles fizeram esse acabamento em cima com esse quebra-visão aqui para não ofuscar a tela. Como na, por exemplo, na EcoSport não tem esse acoplamento aqui, ela é bem destacada, mas lá a inclinação lá é diferente. Então aqui pelo jeito do Fiesta, os engenheiros optaram por esse acabamento para não ofuscar a visão da tela. Ficou até interessante. Aqui, os comandos físicos da multimídia. Na versão anterior, ele era cheio de botões físicos, inclusive das rádios. Agora, fizeram mais simplificado, ficando até mais útil aí a utilizar. Nós temos leitor de CD, tá? Aqui, travamento das portas e o alerta, tá? Abaixo nós temos ar-condicionado digital, tá? De uma zona, bem bonito, bacana, tem vários botões aqui ao redor, intuitivo, fácil de mexer, então qualquer um aqui consegue mexer no carro. Ele aqui do lado é digital, do tipo circular, tá? Então aqui não tem o cabo, apesar dele ser circular, mas ele não tem cabo, ele é digital. E tudo que eu faço aqui nos meios físicos, ele me acusa na central, ó, tô aumentando o fluxo de ar, ele me acusa lá na central. Da mesma forma que aumento a temperatura, ele vai me acusando ali no monitorzinho, mas também na central ele também acusa ali, olha que legal. Então é bem bacana, então você perceba que a central multimídia está toda interagindo com o carro, é toda acoplada com o carro, tá? Aqui abaixo, curioso, nós temos dois porta-cartões, que é onde eu posso deixar aqui um cartão, por exemplo, um cartão de acesso ao condomínio, a uma cancela, um cartão que eu tenho que ter face à mão, ele fica espetado aqui. Então é curioso isso aqui, é bem legal. Aqui nós temos um nicho, tá, à frente. Aqui nós temos um câmbio de transição automática de 6 velocidades com dupla embreagem, tá? É um câmbio que a gente vai explorar bem em rodagem, um câmbio que está com nova programação, é uma nova geração de câmbio automatizado e está correspondendo muito bem. Então a gente vai testar esse câmbio em rodagem. Aqui nós temos duas portas USB, nós temos tomada 12 volts, aqui mais um nicho, tá? Um porta-objeto, aqui dois porta-copos, aqui mais um nicho grande para quem está atrás com porta-garrafa ou porta-copos também. O banco, ele nessa versão ele está em tecido, ele é multicores, então nós temos aqui a parte preta, com destaque aqui em viés, né, de outra cor, cinza.
tem boa textura, é uma forração bem forte, assim, que você percebe que ela não desgasta fácil. Então é bem, bem forte mesmo. Bacana. Quem gosta de banco de tecido, é um tecido de ótima qualidade, tá? Então aqui acima nós temos quebra-sol, tá? Não temos iluminação. Aqui para o motorista também, tá? Oculto o vidro para não refletir no olho do motorista. Também não temos iluminação. Aqui ao centro nós temos iluminação de leitura, tá? O retrovisor é do tipo comum. Aqui nós temos o sensor do GPS, tá? Porque essa central ela tem GPS nativo, integrado nela. Não depende do celular estar espetado para o GPS funcionar, tá? Agora, vamos lá para trás para ver o espaço interno? Bem, aqui atrás nós temos o espaço de um hatch compacto. Eu não sou muito referência para ocupar volumes, eu tenho apenas 1,70. Então o banco na frente está regulado para a minha altura e eu tenho aqui 5 a 6 dedos de espaço banco da frente. Bem confortável. Para mim, está muito bom. Nós temos bastante segurança, nós temos cinto de 3 pontos para todos, apoio de cabeça para todos e do tipo vírgula. Então esse sistema é muito legal, que quando ele é baixado aqui nos compactos, ele não tira a visão do vidro traseiro. Então ele funciona muito bem. E quando você ajusta para a tua altura numa viagem, ele sobe paralelo, a ergonomia dele fica muito boa. Você fica aqui, ó, bem confortável. É bem legal. Nós temos fixação de cadeirinha Isofix, itens de conveniência, nós temos um porta-garrafas ao centro, e no banco do carona nós temos porta-revistas. A bordo do New Fiesta Style EcoBoost. Vamos testar esse carro num trecho misto. A gente vai pegar um pouco aqui de urbano e um trecho rodoviário para testar esse conjunto motriz, como que se comporta esse motor 1.0 turbo com esse câmbio de transição automática de 6 velocidades e passar para vocês as impressões ao dirigir. Falando de valores, o New Fiesta chega ao consumidor final em 8 versões. Vou deixar todas elas aqui no canto da tela, vou falar apenas dessa. Nós estamos com o exemplar, o Style EcoBoost, que vem com motor 1.0 turbo de alta performance, baixa emissão de poluentes e com câmbio de transição automática de 6 velocidades. Esse exemplar, exatamente esse, com tudo que ele tem, que a gente apresentou, o preço sugerido Ford é de R$ 70.290. Então ele vem com essa estilização diferenciada, ele vem com a roda preta piano, aro 16, ele vem com nova grade, ele vem com conjunto ótico máscara negra, farol auxiliar, ele vem com retrovisor personalizado em preto piano, com indicação de seta, sensor traseiro de estacionamento. Então ele tem uma série de requintes que os destacam nessa versão EcoBoost. Falando de motor, o New Fiesta EcoBoost, ele vem com motor 1.0 de 3 cilindros turbo, com uma potência de 125 cavalos a 6.000 RPM. E o seu torque máximo é de 17,3 kg/m, a baixíssimos 1.400 RPM. Ele é um motor somente a gasolina. Segundo o Inmetro, ele é classe A de economia. Ele faz 12,1 km por litro na cidade e 14,9 km por litro na estrada. Ele é um motor bem moderno, inclusive é um motor premiado lá na Europa, coisa se eu não me engano, ele é tetracampeão nas avaliações. Ele é um motor com baixa emissão de poluentes, que inclusive agora, já em 2020, daqui 2 anos, novas regras entrarão em vigor. E os motores vão ter que se adequar aí às novas regras. Esse motor já é apto, é um motor bem eficiente, com baixa emissão de poluentes. Dados técnicos dele, bem interessante, que a correia dentada desse motor, ela é banhada a óleo. E segundo a Ford, essa correia dentada é para durar a vida toda do carro. Tá? Achei isso bem interessante. Ele tem comando de válvula variável, ele tem injeção direta de combustível, isso é coisa bem moderna, que resulta em performance e economia de combustível. Tá? Ele vem acoplado a esse câmbio de transição automática de 6 velocidades, que, no meu ver, está empurrando muito bem. Tá? Inclusive, os engenheiros aí da Ford relataram que ela é um câmbio de última geração, é um câmbio global, é um câmbio que está no mundo todo seguindo a Ford. Tá? Então, é um câmbio bem conceituado
e dados técnicos dele, que ele está respondendo muito bem, muito rápido, e quase não se tem perca de potência do motor para o câmbio. Então é um câmbio que empurra bastante. É de dupla embreagem, tá? É um câmbio automatizado de 6 velocidades que você não percebe troca. Tá? Estou gostando muito do câmbio, um câmbio muito suave. É bem interessante também que eu assisti uma matéria aí dos engenheiros, onde eles relatam que a nova programação desse câmbio funciona de uma a seguinte forma. Achei bem legal a explicação que ele deu. Ele explicou o seguinte: você está numa situação na rodovia atrás de um caminhão, tá? Então você está lá em quinta marcha, então você bate pisca, vê que está livre, pega e afunda o pé, pé no assoalho para ultrapassar o caminhão. Nesse exato momento, existe uma controladora que fica entre meio de campo com o motor e o câmbio. Então o motor tem uma controladora, o câmbio tem outra, e nós temos uma outra controladora que faz o serviço. Então essa controladora pega e pergunta para o motor: motor, quanto torque tu tem disponível nesse momento? Porque eu estou vendo que o meu cliente pisou fundo no acelerador e está precisando de potência máxima. Aí o motor responde, digamos: ah, eu estou com 80% do torque livre. Tá? Então daí a central toma a decisão e fala para o câmbio: câmbio, reduz uma marcha que você vai ter toda a potência disponível. Aí ele acopla uma marcha abaixo e você vai ultrapassar com muita velocidade. Então isso ocorre em nanosegundo, você não percebe. Então existe um refinamento de software para fazer toda essa conversa do conjunto motriz, deixando o carro muito refinado, o seu conjunto. Nós vamos agora fazer um teste com esse câmbio de transição automática de 6 velocidades. Eu vou deixar em modo drive, vou sair forte aqui na rodovia, para vocês perceberem o quanto ele se corresponde bem com esse motor turbo, o quanto ele faz as trocas rápido, para vocês entenderem como que é o seu desenvolvimento. Vamos lá? Saindo forte em primeira. Trocou em 6.000. Trocou em 6.000, já está em terceira. 6.000, quarta, já está em quarta. 110. Então, como esse motor enche rápido. Então, esse motor turbo, ele tem alta performance, ele entrega o torque muito rápido. E o câmbio está correspondendo muito bem com ele. Então, o câmbio faz as trocas em 6.000 e ele fica alternando entre 5 e 6, 5 e 6. Então, o motor enche, vai, uop, ele já pede a marcha, o câmbio, pá. Ele sobe, o câmbio, tá, troca a marcha. Então, ele está correspondendo muito bem, fazendo muito bem seu papel. A suspensão do carro, eu diria que está acertada bem para a performance. Ela é uma suspensão Mark Pearson, independente na frente, e eixo estabilizante na traseira, do tipo Twist Beam. Eu diria ela, aliada com essas rodas aro 16, com o pneu com perfil 50, deixa o Fiesta grudado no chão. Ela é bem voltada realmente para a performance, com bastante estabilidade. Nós vamos agora fazer o teste de controle de tração e estabilidade, que é padrão do canal. Nós vamos utilizar esse retorno, que tem uma área de escape bem larga, então é seguro. Nós vamos fazer em dois tempos. O primeiro tempo com o sistema de controle de tração e estabilidade ativo e o segundo tempo com ele desativado, para vocês verem o quanto o Fiesta é seguro com o sistema. Então aqui o sistema está ativo, nós vamos fazer o teste. Com o teste, vocês puderam ver o quanto o Fiesta é seguro com o sistema habilitado. Então, no primeiro tempo, eu entrei com o sistema habilitado, pisando fundo, dando pé. Então, ele fez a conversão ali no trevo, cavando para dentro da curva. No segundo estágio, eu desabilitei o sistema e entrei forte da mesma maneira. Logo no meio do trevo, ele começou a espalhar bastante, eu comecei a compensar bastante com a direção, porque senão ele saía fora do trevo. Então, eu tenho sempre dito isso no canal, a importância desses sistemas de segurança, para o brasileiro se conscientizar. Né? Então são coisas que você não vê no carro, mas quando você for precisar usar, tu vai dar valor, assim como o airbag, o freio ABS, o controle de tração e estabilidade. Então tenho consciência disso, que sempre que for comprar um carro, que exija esses itens de segurança. Nós vamos agora fazer o teste de 0 a 100 com o New Fiesta com motor EcoBoost. Eu fixei a câmera na coluna de direção, então não tenho a câmera à mão para efeito de segurança. O câmbio eu deixei em modo S de Sport para poder extrair o máximo de potência do carro. Aí vocês vão poder acompanhar comigo. A cronometragem será feita pelo vídeo. Vamos lá? Foi!
Bem, chegamos ao final de mais um quadro Testamos, onde o carro da vez foi o Fiesta EcoBoost. Eu diria aí que as impressões ao dirigir o carro é aquela joia que ele tem ali debaixo do capô. Esse motor EcoBoost de 3 cilindros, ele tá, é fantástico, não é à toa que é um carro que vem com, adquiriu prêmios. Esse motor, ele é renomado, ele é tetracampeão em avaliações lá na Europa. O que me surpreendeu nele, não só a potência, mas é que ele não tem vibração. Então não tem aquela vibração característica de um motor 3 cilindros. Então ele funciona como se fosse um 4 cilindros. Então eu achei bem legal isso. E o conjunto motriz aqui acoplado com esse câmbio de transição automática de 6 velocidades, com dupla embreagem, tá fantástico. Então ele é um câmbio bem rápido que entrega bastante potência na roda. Então quando eu digo isso, aqueles câmbios tradicionais automáticos com conversor de torque, quando ele faz a troca, ele tem um lag, então ele tem uma perca de potência para jogar para a roda. Esse câmbio não, eu diria que ele entrega praticamente toda a potência do motor na roda. Quando ele faz as trocas, ela entra, mas entra forte, sem delay, entra seca. Então você percebe assim, quando a gente fez o teste, que ele acelerava, então ele subia o giro rápido, e quando chegava lá em cima, fazia... A marcha entrava assim e ia direto para a roda a potência. Então eu achei bem legal como está refinado e entregando potência esse câmbio. Até fica a dica aí, quem tem o EcoBoost com esse câmbio, que comente no canal aí as impressões que eu tive, se bate com a de vocês, que eu achei realmente bem isso mesmo, me surpreendeu. A direção dele é extremamente leve, dá para girar a direção com apenas um dedo. Ela tem regulagem tanto de altura como de profundidade. Olha, estica bastante, ela é bem, aqui ó, tem bastante regulagem. Dá para atender aí qualquer tamanho de pessoa. E o conjunto, o ar-condicionado gela muito bem, a central é a Sync 3, atende muito bem, é uma central que já vem na linha premium aí da Ford, e tá bem legal. Olha, fica a dica aí de vocês comparecerem na concessionária Ford e testarem aí o Fiesta EcoBoost, tá? Eu quero agradecer a concessionária Auto S Ford aqui de Foz do Iguaçu, no Paraná, que nos cedeu esse carro para o teste de hoje, e agradecer a todos os 8 mil inscritos que temos no canal em apenas 4 meses e meio. Então, o sucesso é de vocês. E eu quero agradecer hoje também, o abraço apertado vai para elas, as mulheres. Você acha o quê? Que mulher não assiste vídeo de carro, não? Apareceu duas lá comentando os vídeos dos carros, fazendo perguntas sobre o carro, agradecendo pelo canal, achei muito legal. Então, não poderia deixar de passar em branco. Então, um abraço hoje vai para Cristiane Costa e Elizabeth Bandeira. E fica a dica aí para mais mulheres se inscreverem no canal e comentarem lá, fazer seus pedidos de carros, que a gente vai atendendo na medida do possível. Querendo conhecer mais sobre o nosso trabalho, acesse nosso portal obusca.com.br, que há 15 anos vem unindo compradores e vendedores. Se inscreva no nosso canal e ative o sino e nos acompanhe nas redes sociais, que todo sábado tem vídeo novo para você. Valeu, até o próximo vídeo.